I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. Salve, salve, galerinha! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pensa numa pessoa que tá com frio aqui. Ainda bem que saiu um solzinho, mas tá um vento gelado. Você tá doido, motorista? Bom, como eu tinha falado pra vocês, então, pessoal, deixa eu virar a câmera aqui. Tá aí, ó, a galerinha aí que tá fazendo... Como é que é? A galera da... Ah, não! Galera do transbordo! Eles estão fazendo aí, ó, passando a carga aqui, ó. Já tá quase terminando. Tá aí a carguinha aí, ó. O mineiro tá ali passando, ajeitando, amarrando as tampas, ó. Passando aí a carga pra ele. E Deus ajude que dê tudo certo na viajada dele aí pra chegar de boa. Não sei se vai ficar muito bom o que eu tô falando aqui, pessoal. O vento tá aqui, né? Mas como eu falei pra vocês, então aí. Graças a Deus, o mineiro caiu do céu hoje pra mim aqui. Atrelado, né, pessoal? Mas aí eu vou estar mostrando aí, né? Eu acredito que o pai vai vir de noite, de madrugada aí, pra escapar um pouquinho desse movimento que tá na estrada aí. Como eu falei pra vocês aí, né? Pra vir mais de boa, porque andar só com cavalinho é complicado. Então pra ele vir mais de boa aí, né? Depois eu volto mostrando mais aí pra vocês. Bom, galerinha! Estamos aí no mundo. Eu tô tipo, né? Meio estilo maloqueira aqui, né? Blusão. Botei o ponto aqui pra prender meu cabelo, que eu não consegui perder, sei lá se eu perdi o que eu fiz, não consegui nada pra prender meu cabelo aqui. E nós mexendo. Ah, tá aqui, ó, o pai tá ali, ó. Ah, nós estamos passando. Eu te ajudo com o pneu lá. Ah, eu já te ajudo com o pneu lá. Tô gravando. Estamos passando ar de um cavalo pro outro, pra encher os bujão de ar do Lacoste, pra nós tirar ele debaixo da carreta. Porque o pai veio com outro cavalinho aqui pra buscar a carreta, né? Como vocês viram ali, nós fizemos tudo o transporte da carga ontem. Dá um oi aí, passou ele, deu oi. E agora sim, o guincho do meu seguro leva só o cavalo. Eu acho que ele ainda vai demorar pra chegar aqui. Eu tô desde ontem tentando, acionando, esperando pra vir. Aí agora nós estamos tentando encher os bujões do Lacoste para destravar ele, para tirar ele debaixo da carreta. Nós vamos puxar com outro cavalinho para engatar ele na carreta. O pai levar ele embora. Vamos ver. Olha o que eu tinha mostrado para vocês que nós fez aqui. Ó, gente. A pistola da... Essa aqui é a mangueirinha da pistolinha de ar do Lacoste. O meu não. Não dá descarga. Tem que estar no... Encher bem. Porque a hora que solta o estacionário, ele é baixo um pouquinho. Ó, a pistolinha de ar aqui também, pela pistolinha de ar do pezinho, ó. Emendemos, tiramos a pistolinha, né? Nem sei onde é que o pai encheu as pistolinhas. Ah, que tá aqui, ó. Tiramos, foi tirada a pistolinha, ó. E estamos passando por aqui. Pelo que eu vi, ali tá enchendo. Bom, galera, ó, agora depois que nós tivemos toda a mão de obra pra puxar, engatar e coisa arada, saiu o sol. Eu tô até com a blusa molhada aqui, que deu uma pancadinha de garoto. Tá lá, ó. O pezinho já tá engatadinho, tudo certinho, né? Aí nós estamos fazendo uma... Deixa eu vir aqui com o pai. Estamos fazendo uma... Como é que é? Que fala? Tô mandando transplante, ó. Estamos tirando o diesel aqui do tanque do Lacoste, passando lá pro pezinho lá. Porque eu tava com os tanques cheios, né? Então, se for para abastecer aqui, um passado pro outro. Foi quantos? Três galão? Aí, ó, gente. Meu.
bonito. Aí, ó, o guincho, o pessoal já tá lá, ó. Mas o rapaz tá só esperando aqui pra nós carregar o Lacoste, né? Aí eu tava vendo com ele ali se ia ter que tirar o envolvente, mas ele disse que calça ali não vai precisar. Então, estou aí. Agora só nós terminar aqui, vamos fazer o embarque do Lacoste. Bom, pessoal, tirei a touca aqui agora. Eu brinquei pro rapaz do guincho. Eu digo, deixa eu pentear um pouco mais o cabelo, apesar que o vento aqui, né? Então tá aí, ó. Carregadinho, o jacaré. Olha aí, ó. Ai, gente do céu, fazer aqui, né? Sei que eu nunca ia precisar do guincho de seguro. Tá aí, ó. Né? O pai desceu com o pezinho lá na elétrica, lá, porque engatou a tomada ali, ele ficou. Não tá funcionando os pisca, a luz de freio, ele desceu lá pra arrumar. E nós estamos aqui agora carregadinho. Vamos lá. O Lacoste vai lá pra Ponta Grossa, lá pro Pontes, e o pai vai levar a carreta pra casa, né? Aí, tirar as coisas da geladeira, né? Pro pai levar embora ali e tal. Como vocês viram, tiramos um pouco de óleo ali que tinha no tanque ainda, né? Que tinha enchido o tanque. Pra lá. E isso aí. Eu conversei com o mineiro hoje de manhã, gente. Graças a Deus, ele conseguiu chegar bem lá no destino. Tava lá descarregando, conseguiu chegar no horário, não pegou muvuca, não pegou fila, nada. Fez uma viagem, deu tudo certinho, graças a Deus, né? Tava preocupada, eu nem dormi direito essa noite, preocupada com ele, mas graças a Deus aí, ele foi parceirão, veio aí me socorrer, né? Fizemos o transbordo, tudo, deu tudo certo. Como eu tinha falado, minha preocupação foi mais por causa da carga, né? Do horário e tudo. Isso aí. Agora vamos lá ver o que que é o problema do Lacoste, desmontar pra ver, né? O que que é que realmente aconteceu? Aguardem os próximos capítulos aí. Falou, galera. Papai do céu abençoe cada um de vocês aí. Tudo de bom.